Ô meu filho, vai chegar o verão e você ainda tá nesse ventiladorzinho vagabundo? Vai morrer assado aí dentro. Olha essa maravilha aqui, ó. Ventilador de teto com lâmpada LED e controle remoto, silencioso, 6 pás girando igual hélice de avião. É só rosquear na lâmpada, nem precisa chamar eletricista. É plug and play. É mais fácil que fazer miojo. E sabe o melhor? Menos de 60 conto. Menos de R$ 60. Isso não dá nem 2 caixas de cerveja. Clica logo nessa desgraça do TikTok Shop e compra agora antes que acabe, porque tá barato demais, meu patrão.